Certa Natal veio conhecer um pouco mais sobre a história de João Maria, que ajudou tanta gente. Hoje o dia é de conhecermos a história dele, porque quem está precisando de ajuda hoje é o João Maria. Rapaz, depois dessa amputação, estou passando uma dificuldade grande. Apesar de eu ter trabalhado quase 8 anos numa empresa, e eu estou aqui não para defamar a empresa que eu trabalho, mas sim para agradecer pelo que a empresa fez. Do primeiro mês ao terceiro mês que eu fiz essa cirurgia, me ajudaram muito. Não é como a Rádio Peão fala, dentro da própria empresa, que eu sou isso ou aquilo, não. Eu sou um cara consciente de tudo. Eu só venho aqui agradecer a empresa que eu trabalho e agradecer primeiramente a Deus também, né? E a vocês do Via Certa, que se não fosse vocês, só Deus. Pós-cirurgia, eu tive o retorno com o médico vascular. Ele se negou a dar o laudo ou um atestado para que eu desse entrada no INSS. Aí eu fui no INSS, quando eu comecei a tirar a documentação para o perito, aí o perito perguntou, cadê o laudo? Eu disse, não, o médico disse que eu ia me aposentar direto, não precisava de laudo. Aí o perito disse, como é que pode? Esse médico estudou para ser médico? Eu acho que não, porque com laudo é difícil, imagina sem laudo. Aí pronto, aí complicou. Foi daí que eu vim passando essa necessidade. E se eu estou pedindo ajuda é porque eu preciso. Ninguém queira estar no meu canto, não, porque se eu estou pedindo, é porque eu preciso. E, João, como é que fica o coração, o sentimento, né, de ter ajudado tantas pessoas que passaram pelaquela portaria com problemas piores que o seu, e você ter ajudado essas pessoas, e hoje você está nessa situação de precisar de ajuda e ser esquecido. Como é que fica o seu coração? Rapaz, eu estou de coração partido, porque tanto que eu fiz pela empresa... Eu não sou o melhor e não sou o pior, mas eu fiz muito. Todo mundo sabe o que eu fiz. E agora eu me sinto rejeitado. Estou precisando comprar um medicamento, uns medicamentos que outro médico que eu fui, que é o ortopedista, passou. Como a empresa me prometeu que ia me ajudar, que eu não ia nem... falar isso, mas eu sou obrigado a falar a verdade, certo? A empresa me prometeu que tudo que eu precisasse ia me ajudar, de fato que ela me ajudou. Primeiro mês, segundo mês, terceiro mês, eu só tenho a agradecer. Primeiramente a Deus, segundo a empresa. Aí, agora no momento eu estou precisando, que eu não vivo só de alimentação. Tenho as minhas coisas a pagar, meus boletos também, água, vem luz, vem internet. Pois é, hoje foi dia de conhecer João, como vocês viram. A história de João, ele que já ajudou tanta gente, né, de todo o Rio Grande do Norte, que bateu a porta dele e precisou de ajuda. João foi aquele cara que sempre ajudou. Mas hoje quem precisa de ajuda é ele. E ele está nessa situação precisando da sua ajuda. Então, se você tocou o seu coração, se essa história tocou o seu coração, doe, o Pix fica aí. E João, quer deixar algum recado para as pessoas que estão assistindo? Quem puder ajudar, de coração, meu Pix é 84 988980693, João Maria Galvão Silva. Com as imagens de Gustavo Xavier, Mel Almeida, para o Via Certa Natal.